Pode? Pode, né? Deu umas pra herar? Pode, né? Pode lá, espacra, deu umas pra cá, pichou pra Skype. Não pode? Foi certo, né? Porque eu até com o que pusquim, que te vai citar com o. Tem que cadê lá as freiras? Tem que cadê lá as freiras pra Skype? Te vou te ir, te cuide lá, tá aqui a Chiquim. Pode que, já nesse vídeo você é muito TV, tem a gente sabe o que vai ser. Tchau, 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 tchau,